Os patrulheiros do exército têm uma história de orgulho. Desde 1700, os patrulheiros ficaram à frente de todos os grandes conflitos em que os Estados Unidos se envolveram. Vocês, homens, honraram esta grande herança e lamento muito vê-los partir. Mas serviram bem ao seu país e demonstraram a capacidade de lutar pelos seus objetivos e completar sua missão, nunca deixando um colega para trás sem se importar com as dificuldades ou com o inimigo. Eu agradeço a vocês. A América agradece a vocês. Boa sorte para todos onde quer que vocês vão. E lembrem-se, os patrulheiros lhe deram o caminho. Mobile, Alabama. Oi, Trícia. Oi. Oi, Trícia, pô. Oi, Diego. Oi. Oi. Oi, beija-flor. Olha só pra você. Eu daria a minha vida pra passar uma noite com uma mulher dessas. Como está minha filha? Ela está bem. É? Uhum. O quê? Está brincando? O quê? Amor. Shhh, não está vendo que eu estou tendo uma conversa? O quê? O quê? Vai ser Miss Alabama? Ah, vai deixar seu pai muito orgulhoso. Vai lá quebrar a cara dele. Peraí. Trícia, pô! Isso aqui é mulher. Não quer ir com a gente comer uma geladinha, não? Não, obrigada. Quem é esse palhaço aí? Conhece este cavaleiro? É um cliente. É, um cliente. Um cliente bem especial. Essa é uma ocasião especial. Se não se importa, eu queria comemorar dançando com minha esposa. Vou te falar uma coisa, soldadinho. Por que não vai ali pagar uma rodada pra gente? Cameron, por favor, não. Não vale a pena. Vamos. Vamos dançar, amor. É uma liga. Foi por causa de cretinos que nem você que a gente perdeu lá no Vietnã. Não precisamos de problema. Deve estar orgulhoso. É. Por um segundo, você voltou a ser o que era. É. Eu sei. Esperava que o exército talvez fizesse você amadurecer. É. E fez. Palhaço! Não tem uma ajuda pra levar essa boa ajuda pra casa, não? Amor, vamos pra casa. Entra no carro. Vem cá, vem. Vem! Cameron! Cameron, entra no carro!